Ela está ali Fogo há um ano a tentar passar aquilo, ainda não percebeu. How did you do this? Ela está a fazer How? O quê? Está a jogar. I think I know. A Rayman yes! 2. Eu descobri, olha, sempre que tu falas eu descubro como tenho de fazer as coisas. Rayman 2 The Great Escape, PlayStation 1. Sabe inglês e não está a conseguir passar o jogo, sabe? E o jogo está em espanhol. Tens que aprender espanhol. Eu sei espanhol. E não estás a conseguir passar as coisas, estou a ligar contigo. I do this. É o que eu digo, ela é maluca. Diz. E agradeceres-me, não? Obrigada. Ah, acho bem. Ei, diz obrigado ao preto. Eu vou até contigo. Ai, tá aqui. Tá super. E ela ainda sorri. Não posso morrer, tens problemas? Tenho. Estás de rir porque ele está a gozar comigo. I'm back. Onde é que ele está? Olha, tens aí o senhor tenente da Silva. Exatamente. Lá com o pico. É uma beca. Não podes falar português, não tens lá inglês. Tens... Tu queres o quê? Bitches. E ele tem preconceito para com os pretos. Eu tenho que aprender esta hora japonês. Estou lixado contigo. Eu tenho que preconceito. Porquê? Como é que é a cena? Sou preto, mano. Também não percebi. Aprendia mais para essa japonês que inglês, credo. Aí, é japonês também não. Não falar inglês enquanto eu faço. Olha, sempre há certas pessoas que sabem só se for para ti. Ucraniano e russo. Qual é que é a dificuldade? Não andas na escola, tipo, fácil. Eu não, já acabei. Então, mas tipo, devias dar tudo.